Olá, Umbanda! Olá, meus irmãos! Olá, minhas irmãs! Todo mundo bem? Eu espero de verdade, como sempre, que sim! Eu sou Renato Tchalian e essa é a... Eu sou a Silvana Tchalian. Bom, gente! E sejam bem-vindos a mais um Devaneios de Umbanda. O assunto que a gente vai abordar hoje... E antes de eu abordar esse assunto, eu vou pedir para quem, por acaso, caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, já se inscreve no canal. Por favor, tem muito conteúdo legal lá. Dá pra você, pelo menos, aprender bastante, ou pelo menos ouvir aqui um monte de groselha que eu saio falando por aí. Enfim, tem uma irmã. Irmã, eu recebi seu e-mail, vou respondê-lo, mas eu não sei se eu posso citar seu nome ou não. Então não vou citar. Se puder, num outro vídeo, eu agradeço a você. E ela conta a história dela, que é um pouco parecida com a da Silvana, vinda do espiritismo, enfim. E ela pede pra gente falar um pouco das diferenças de incorporação na Umbanda e de irradiação no espiritismo. Então é sobre isso que a gente vai falar hoje. Você, meu irmão, minha irmã, entende as diferenças? Irradiação, passe magnético, passe na Umbanda, uma prece e a incorporação em si? Não sabe? Fica aqui que você vai, pelo menos, entender um pouquinho mais sobre isso agora. Pois bem, a irmã pede para a gente citar, ela pede para a gente discorrer sobre o tema irradiação versus incorporação. Irradiação, não que eu soubesse, mas eu fui estudar sobre o assunto, a Silvana manja bem, ela já me ensinou também. A irradiação, ela, a definição dela é doar de si. Então, o irradiar para os nossos irmãos espíritas é quando a gente intenciona um... E, na verdade, esse doar de si seria mais uma vibração. Então, quando a gente faz vibração, a gente doa de si para alguém, para algum necessitado. A irradiação, a gente também está se doando, mas tem a ajuda dos amigos espirituais. Então, isso. Os trabalhos de irradiação, como que eles são feitos? Normalmente é para cura. Então, tem alguém que está acamado no hospital ou mesmo em casa. Então, a gente pede o nome da pessoa, né? O endereço de onde essa pessoa está e pede para os amigos espiritual, para a espiritualidade ir lá atendê-los, né? E levar também, assim, o melhor de vocês, o que vocês estão doando naquele momento. Isso. Também, exatamente. Junto com, assim, a nossa ajuda, nós somos ainda o meio, né? Que médium vem da palavra meio. Então a gente intermedia, tudo a gente intermedia. Porque fazemos todos parte de um mesmo fluido cósmico universal, de acordo com o espiritismo. Então, é feita essa vibração, é feita essa irradiação. Os amigos espirituais levam para essa pessoa, mas, assim como um passe, assim como uma prece, a pessoa deve estar lá apta a receber, disposta e aberta a receber. Essa vibração, essa energia, essa prece, esse passe, entra na pessoa através dos pontos de força que eles chamam, que nós conhecemos como chakras, né? Acho que a gente já falou bastante disso, vamos falar muito ainda. Se por acaso a pessoa não estiver disposta a receber essa irradiação, ela não é perdida. Os amigos espirituais direcionam para quem esteja necessitando e que esteja disposto a receber também, tá? Mas isso tudo é lá no... nossos irmãos do espiritismo. Essa irmã, ela conta pra gente que ela fez todos os cursos preparatórios e os cursos de educação mediúnica, os cursos de mediunidade, como é que chama os cursos? Tem o Aprendizes do Evangelho, tem o curso básico, todos tem o curso mediúnico. Todos esses cursos, para você virar um trabalhador na Seara Espírita, meu irmão, é 2-3 anos de curso sem parar, tá? Para você estar preparado. No caso, foram 7.
Ô, louco. Você repetiu uns anos? Não, o que aconteceu? Eu fiz todos. Percebe? Foram 7 anos de estudo. Isso é graduação, pós-graduação e mestrado. Então, olha o respeito e a seriedade do trabalho dos nossos irmãos. Isso tudo para você estar preparado para entender tudo aquilo que abrange aquele momento, aquela situação. Por isso que nós, humanistas, é bom também estudarmos Allan Kardec, as coisas do Espiritismo. Tem muita informação lá que pra gente é relevante demais, tá? Enfim, e essa irmã, ela fez todos esses cursos e ela se identificou com a casa. E embora toda semana ela desse lá, trabalhasse no passe magnético, lembrando que o passe magnético que ela trabalhava é diferente do nosso passe. O passe que ela dava é um passe vibrado com o mentor, não de fato incorporado. Embora também exista no Espiritismo um passe onde o médium está de fato incorporado com o mentor, com um amigo espiritual, enfim. É quando a pessoa vai passar por consulta, ela vai e toma o passe já com o próprio mentor, né? O próprio mentor. Se é só um passe simples, aí a pessoa que está dando o passe não está incorporada. Está vibracionada, né? Está mediunizada. Mediunizada. Então, como é que é esse... Rapidinho. O mentor tá ao lado, agindo sob a mão da pessoa que irradia sobre todo o... Ele passa pra gente e a gente passa pra pessoa. Por isso que, assim, quando a gente está trabalhando, a gente recebe muito mais do que a gente doa. Porque tudo que a gente vai doar passa por nós. É. Por isso que nós somos médiuns. E aí, olha que legal. E no caso dos nossos irmãos espíritas que dão passe, posteriormente a consulta incorporado com os seus mentores, eles não perguntam o nome do mentor que se apresenta. Para eles não importa. E tem uma base muito importante nisso também, de não ter necessidade de saber quem está falando. Enfim, mas vira e mexe aparece o mentor lá, pai João, pai Joaquim, pai Antônio, pai Benedito, pai Maria, quem que é? Enfim. Tá, então, e essa irmã, ela passou por todo esse processo lá, trabalhava já mediunicamente nessa casa, dando esse passe magnético. Só que toda vez que ela ia na Umbanda, que ela acompanhava um parente dela, enfim, as entidades falavam pra ela: minha irmã, você tem que trabalhar, você tem que trabalhar, você tem que trabalhar. Aí um dia ela tava... Aí ela questionou, falou: pô, mas eu trabalho lá na Seara Espírita, eu dou um passe magnético lá, eu ajudo. E a entidade falou pra ela: olha, perfeito, a gente sabe, a gente vê, é muito honroso o teu trabalho lá, porém, o teu negócio é aqui, na Macumba Forte. Tu trabalha aqui na Umbanda, minha irmã. E assim foi feito. Aí ela entrou, deu seus primeiros passos dentro da Seara Umbandista. E só que aí ela percebe que, assim, as diferenças na hora de sentir a vibração, elas são gritantes, porque a vibração no Espiritismo mexe com energias muito sutis. De novo, não existe melhor e pior, tá? É diferente um do outro só. E ela, lá no Espiritismo, são energias muito sutis que são trabalhadas, né? Então é uma sintonia muito fina. E na Umbanda é uma vibração mais forte, né? Porque de fato tem aquele acoplamento áurico, aquela vibração. E aí que surge o questionamento dela: como é que vai fazer nesse sentido? Porque ela está em desenvolvimento, ela sente. Mas aí, pelo que eu entendi, minha irmã, se eu tiver equivocado, fique à vontade de me corrigir. É uma coisa, aí ela sente a entidade dela de uma forma, mas aí dizem para ela que tem que ser de outra, aí dizem para não ter pressa, para se acalmar, não sei o quê. Então é sobre isso que eu vou falar, porque é nesse território que eu entendo um pouquinho mais.
Primeiro, só fazer um comentário rápido. No terreiro onde nasci e cresci, eu contei para vocês no vídeo de ontem, onde eu conto a minha trajetória, nós fazíamos lá uma vez por mês uma reunião, eu não diria espírita, a gente fazia uma mesa branca, né? Porque ela é diferente também do espiritismo. E lá vinham mentores, né? Vinham entidades que faziam trabalho de cura, trabalhos diferentes. E era uma delícia, aliás. E era engraçado que eu via muito médium que já tinha diversos fundamentos na Umbanda, trabalhava muito bem na Umbanda, tudo. Eu via chegar na mesa branca e não conseguia manifestar a entidade, não conseguia incorporar, não conseguia ficar mediunizado. O porquê disso? Por conta da diferença da vibração. E realmente é muito diferente, é outra vibração, é outro mundo. É por isso que a gente, se é o contrário, né? O espírita vai na Umbanda, que foi o que aconteceu comigo, a gente sente a vibração muito forte, né? Então a gente até se assusta. Tem gente que até fala, nossa, eu não quero isso daqui não, não gostei desse lugar, olha, eu tô passando mal. Mas é tudo que é vibração, é a energia, que é muito mais forte. Então dá susto mesmo. A gente não tá acostumado, né? Nunca sentiu isso na vida. Chega lá com aquele atabaque tocando, dá um negócio que você não... Dá um piripaque lá. Lembrando que o som da atabaque, o som dos cânticos são mantras, tá? Não é o samba do crioulo doido. Enfim. E hoje, como é que essa irmã tá no desenvolvimento dela? Ela se diz consciente. Porém, ela fala que ela tem hora que ela não tem controle sobre os braços dela, né? Então quando ela percebe, tá um braço de um jeito, um braço de outro, ou coisa do tipo. Minha irmã, completamente normal. Viva isso, se permita isso sem amarras, sem achar que esse ou aquele jeito tá certo ou errado, ou mais certo ou mais errado, tá? Por quê? Cada um de nós sente, a incorporação não é uma ciência exata, né? Cada um de nós sente a entidade em locais distintos, de formas diferentes. Então, se a tua entidade, ela sentiu mais facilidade de trabalhar nos teus braços nesse momento que você está desenvolvendo, ótimo, é ali que ela vai se apegar. E dali, ela criando confiança, ela vai te dominando no restante. Então, sim, eu não sei como é que é o desenvolvimento na sua casa, se os médiuns ficam girando ou se ficam parados. Mas viva isso, se entregue a isso. Tua entidade mexe o braço pra lá e pra cá, tá certo, deixa a tua entidade agir. Tua entidade quer te rodar, tá certo, deixa a entidade rodar. Tua entidade quer ficar parada, deixa ficar. Ela está correta, nós não. Então, viva isso. Quando você cita a questão da consciência, pra mim, pra gente, também não se preocupa, tá? Porque é assim, é que é um teste bizarro, ninguém vai fazer, né? Mas pede pra alguém te filmar enquanto você desenvolve. Depois assiste, vê se tudo aquilo que aconteceu, se você realmente lembra de tudo que aconteceu. Olha, eu tenho certeza. A Silvana te paga um almoço se você lembrar de tudo que aconteceu. É, às vezes a gente tá lá na sessão de desenvolvimento, então eu não sei exatamente a hora que eu vou incorporar, antes, né? Eu digo antes. Eu não sabia exatamente a hora, porque eu ainda tava aprendendo, né? Ainda tava sentindo tudo aquilo, era novidade. Quando eu via, quando eu tava por mim, já tinha acabado. Aí eu falei, nossa, já acabou. Aí que eu, né? Ai, quando que eu comecei? Aí alguém falava lá pra mim a hora que eu tinha incorporado. Parecia que tinha passado 5 minutos. E já tinha passado, às vezes, 40, 50 minutos. E não apareceu. Você entra num estado alterado, superior de consciência. Você perde, assim, as noções de tempo e espaço. São outras. Por mais que a gente ache, tenha certeza absoluta que a gente saiba, a gente não sabe. Então, mas o que eu quero dizer para você... Especificamente, minha irmã,
viva essas diferenças. E viva não também de viver, mas viva de viva. Viva essas diferenças. Todas são feitas para o nosso crescimento, para o nosso entendimento. Se permita vivenciar todos esses pequenos detalhes de uma gira umbandista, do dia a dia do umbandista. Não se preocupe com o que alguém te falou que você está atrasada, né? Já, não se preocupa com relação ao tempo. Cada um tem o seu tempo. Realmente isso que você citou é verdade. Então assim, tua hora vai chegar. Daqui a pouco você vai estar já realmente incorporando com a tua entidade, conhecendo quem são as tuas entidades, os teus mentores da Umbanda, o teu caboclo, a tua cabocla, o teu preto velho ou a tua preta velha, o teu Exu, a tua pombagira e assim por diante. E isso, vivencie cada diferença de vibração, pois é maravilhoso, é muito gostoso você perceber as vibrações diferentes, mesmo nas giras de desenvolvimento. Perceba quando muda o toque de um orixá para o outro, veja se você sente essa diferença em você, tá? E não se preocupe em estar agindo certo ou agindo errado. Quem tem que agir nessa hora é a tua entidade, com a sua passividade. A nossa função nessa hora é ficar facinho, é deixar a entidade agir como ela quiser, mexendo o braço ou não, te curvando ou não, rodando você ou não, deixe ela agir. E tenta não ficar ansiosa, né? Porque a ansiedade atrapalha muito. Sim, mas claro que tudo que eu tô falando, se por acaso o teu dirigente ou a tua dirigente disser coisas ao contrário, quem está certo é o teu dirigente e não eu, tá? Então, assim, a nossa intenção aqui é que você tenha toda uma base fundamentada para conseguir desenvolver da melhor maneira possível, se entregar à espiritualidade, a essa vivência, tá? Então, viva, se entregue, se permita, não entra em pilha de que isso pode fazer, do que isso não pode, do que isso deve, do que isso não deve, do que... Olha, senão só desanda a maionese. Viva a tua verdade. Ponto. Tá? Sua, tem mais alguma coisa pra acrescentar? Não, acho que não. Então, meus irmãos, assim, minha irmã, eu espero ter te respondido de verdade. Se você quis dizer outra coisa no e-mail, me fala, a gente volta a debater esse assunto sem problema nenhum. E fica tranquila, tá? Se puder falar teu nome num próximo vídeo, eu te agradeço, tá? Pelo e-mail, a gente leu o e-mail inteirinho, muito legal a tua história. Gente, eu tenho que deixar o nenê na escolinha, tá? É, sem problemas, ela vai descer o nenê. Então assim, viva a tua realidade, não se preocupa. Te agradeço demais pelo e-mail e pela confiança, muito obrigado pela confiança. Enfim, os recados de sempre, na descrição lá do vídeo tem link para um monte de lugar. Link para curso do PSU EAD, tem nosso Instagram, nosso Facebook, o terreiro que a gente frequenta. Então, se permitam, vivam. Estão aqui até agora, meu muito, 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 muito obrigado. Agradeço demais por todo o apoio, todo o incentivo que vocês têm dado, pelas palavras de vocês no dia a dia pra gente. Ok? Meus irmãos, meu saravá, meu axé, um grande, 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 grande abraço a todos.